Então, pessoal, passado nossos 14 dias do início da preparação para maturação da nossa Copa Lombo, onde nós temperamos a nossa Copa Lombo, pesamos ela para ver o peso inicial. Hoje, no, na segunda parte do nosso vídeo, nós lavamos a nossa Copa Lombo, secamos bem para ela ficar bem sequinha. E vamos guardá-la durante 24 horas para ela descansar. Depois que ela descansar essas 24 horas, aí nós vamos acrescentar os temperos e embalá-la para maturação. Eu vou mostrar o resultado após 14 dias para vocês e depois nós vamos mostrar ela já embalada, ok? Então vamos lá. Aqui eu deixei ela bem identificada, Copa Lombo número 1, com a data que nós iniciamos o tempero, com 14 dias. Hoje, dia 20 do 5, 24 horas ela vai ficar descansando nessa embalagem. Agora olha a nossa peça como está. Bonita, pessoal. Olha que maravilha. Ok? Aqui agora nós vamos embalar, tampar a nossa vasilha plástica e guardar na geladeira durante 24 horas. Ok? Então amanhã a gente volta com um novo vídeo. Até lá!